Bom dia. Prazer, Sassá. Você quer o Sassá? Eu mesmo. Prazer, Chico Abelha. E aí, vamos filmar um pouquinho hoje? Vamos lá. Tá animado? Eu tô. Então tá bom. Que hora que você acorda? Eu acordo geralmente 6 horas, 15 para 6. Uhum. Tem dia um pouco mais tarde, porque daí a gente faz um churrasco ali e tal, vai dormir mais tarde. Aí acorda mais tarde, né? É, não... Legal. Não tem hora certa, mas geralmente é 6, 6 e meia. Uhum. Beleza, então... Porque o batidão é feio. É puxado, né? Dia inteiro. É o dia inteiro. Dia inteiro, sem parar. Legal, Sassá. Então vamos mostrar um pouquinho do seu dia hoje. Vamos lá, vamos lá. Aí, ó. Esse aí é o... É o que que é? É burro, mula? Mula, jumento. Jumento. Mula. Então, qual que é a diferença de burro, jumento? Pra mim é muito difícil o pessoal que vem da cidade saber a diferença desses bichos, né? E se cruza com égua, não cruza com égua, como que é? O jumento cruza com a égua, que no caso é isso daqui, ó. Uhum. E gera mula ou burro. Sim. Ah, é o jumento que tem que cruzar? Com a égua para gerar a mula ou burro. E o burro cruza com a égua ou não? O burro cruza, mas não enxerta. Ah, tá. Não sai nada então? Não. E o cavalo cruza com a jumenta, sai uma mula, só que tem até um nome específico para isso, só que eu esqueci. Uhum. Sai com a orelha menor e tal. Mas é bom? É animal? É bom também. É bom também. É bom também. Mas fica diferente. Fica diferente. Vocês que entendem sabem a fica diferença. Fica diferente. Legal. A orelha menor. Uhum. E o cavalo você já sabe, né? A égua, o cavalo. Sim, cavalo égua é normal, é. E o jumento cruza com a jumenta também pra gerar um jumento outro bom, jumento, ou né? Senão uma jumenta boa pra cruzar. Tá certo, legal. Vamos ali pra você ver, tem mais bicho aqui. O que mais tem aqui? Cavalo. É mais cavalo. Oxe. Ou qual que é o forte seu aqui? Forte meu mesmo é o cavalo. É o cavalo. É. Aí, ó. Eu crio aqui, né? Uhum. Na roça aqui eu faço de tudo um pouco. Pois é, você tá falando roça, né? Agora, chama a minha atenção que eu demorei menos de 5 minutos para chegar do centro na cidade da onde você tá. Uma cidade de, eu acho que tem 800 mil habitantes, São José dos Campos, né? É. Como é que é isso, cara? Você tá dentro da cidade? Tô dentro da cidade. E aí, como é que você chegou nesse lugar aqui? Ah, isso aqui faz muitos anos que a gente tá aqui já. É, aqui era da sua família? É. Como que é? É isso, o meu avô, o meu pai... Meu tio, que não sei se você encontrou com ele num palho cinza. Encontrei. Eles começaram aqui, antes aqui era um pôr de areia, uhum. Daí eles trabalharam no pôr de areia. Aí depois disso, foi vendido pra uma pessoa. E daí depois foi comprado e estamos aí até hoje. Quem que tá falando aí? É o jumento. É o jumento. É. É o jumento que faz esse barulho? Isso. O burro não faz esse barulho? Faz mas também. É diferente. É diferente? É. Eu não sabe consigo... por que o jumento tá fazendo esse barulho? Porque meu amigo Zezinho chegou aqui, ó. Bom dia, Zezinho. Bom dia. Bom. Ele vem tratar do bicho dele. Aham. Uhum. E o bicho já acostumou já com acostumou, ele então chegar. Tá feliz que vai comer. Tá feliz que vai comer. Ele sabe que chegou a hora. Tá certo. Não, mas nós não terminamos a nossa história. Você tá aqui praticamente no centro da cidade, né? Você se considera um caipira na cidade ou um urbano que tá morando numa roça dentro da cidade? Como é que é isso aí pra você? Ah, eu me considero um caipira porque eu gosto disso que eu faço. Uhum. Desde novinho. Eu já trabalhei de mecânico, já trabalhei de tantas outras coisas. E no final voltei pra roça, que é o meu negócio. Tá certo. Final, você é novo ainda, né? Não, assim, o final que eu quero dizer eu do... Você foi passando pelas coisas e escolheu a roça, a né? roça, que eu já, desde 7 anos, eu tô lidando com isso aqui, tirando leite e tal. Desde 7 anos. E meu avô não gostava de cavalo aqui por nada, coitado. Ah, o que que seu avô fazia aqui? Qual meu avô era negociante, comprava gado, vendia. O negócio do meu avô era gado. Engordar. Tirar leite, ah, engordar. Ah, tirava leite também. Nem engordar muito, ele comprava ali, tinha uma margem de lucro, ele já vendia. Ah, breganhista então. Breganhista, né? É o famoso Candir. É. E daí ele acabou que faleceu, meu pai faleceu, uhum. E nisso eu vim pra cá, isso já tem anos já também. E eu comecei com o negócio de cavalo e foi gerando esse conhecimento e hoje eu tenho uns 50 cavalos aí. 50 cavalos. Mas você, não todos meus, né? Você hospeda então os cavalos? Um pouco sim. E hoje eu crio cavalo aí, uhum. Eu tenho um paulista, tenho um marchador, tenho um jumento.
E tá nascendo umas mulas, cavalo. E você vende isso, não? Vendo, vendo. Então se o povo quiser comprar com você, negociar, pode botar seu número aqui embaixo? Pode, pode sim. Legal, tá. E geralmente, graças a Deus, a gente é novo, mas já tô tendo bastante conhecimento. Uh-huh. Porque pra gente ter um conhecimento é a gente, conforme vai passando o tempo, né? Experiência, né? Experiência. Com certeza. Uhum. Aí eu mexo com gado, mexo com cavalo e estamos aí. Ô, Sassá, fala o seu nome completo. Everton Preciso de Oliveira. E chama você de Sassá melhor, né? É, todo mundo conhece eu como Sassá. Sassá. Falar Everton por aí ninguém conhece. Então, você nasceu onde, Sassá? Aqui? Eu nasci em São José. Aqui no, na Santa Casa, no Pio 12. E você nasceu que data? 6/6/1985. 1985, tá bom. Então é só pra saber quem que você é, agora você pode mostrar. Vamos lá o que terminar que você quer mostrar. Vamos terminar de ver os bichos. Quer conversar com quem chegou ou não? Vamos comentar meu amigo aqui, vamos lógico. Aí, eu tô esquecendo, chegou a câmera aqui, eu tô esquecendo de comentar um amigo, meu dia. Companheiro. Tudo bem, amigo? Bom dia, muito prazer, Chico Abelha. Igualmente. Vai. Tudo bom? O senhor acho que eu já entrevistei em algum lugar, Eu já encontramos lá na feira da Breganha, do Daniel. Tô lembrando, legal. Então, faz tempinho já que a gente... Eu acho que até já falei que eu queria entrevistar o senhor, acabei não indo mais, né? Então, atrás. Essa não foi mais. Bom, né? Agora nós encontramos aqui. Pois é. Quem sabe a gente conversa mais aí. É um prazer. Igualmente. O mundo é pequeno, né, Zé? O mundo é pequeno. Não, o mundo da roça é pequeno, né? Ainda. É. Aí tem carneiro aqui, ó. Não falei pra você, a gente... Nossa, você tem carneiro? Tem. Você quer abrir, não? Abro aqui, ó. A gente mexe com um pouco de tudo, tem mais três lá na caminhonete para descarregar. E você vende essas coisas aí? Vendo. Uhum. Aí, ó, tá cansado aí. Nossa, mas que cara diferente esse? Esse é o famoso carutinho. Carutinho? Olha esse fogão de lenha aí. Aí, daí é onde a gente... Você vem pra pôr isso aqui, meu bezerro tá lambendo, né? Isso aqui é onde a gente faz o churrasco nosso aí. Churrasco. Mas vocês comem lá pra dentro, né? Não, comem aqui mesmo. Ah, vocês comem aqui? Uhum. Não, mas assim, você não tem um fogão de lenha dentro da casa? Não, é aqui. É aqui? É aqui. Fogão nosso de lenha aqui. Legal. É aqui porque uniu o fogão, os animais. Você já tá integrado aqui, é. Né? Uma coisa está ligada na outra. Na outra, é isso aí. Aí tem as vacas aqui, ó. Essa aí aqui eu tô domando ela. Esse processo da doma, Sassá, como é que é? Demora muito? Cada animal é diferente? Ah, é? Cada animal é diferente. É diferente. Você vai ter que perceber o animal para dar o trato, lidar com ele do jeito isso. Que ele pede. Tem animal que é agressivo, tem animal que já é mais calmo. Uhum. Tem animal que avança na gente, nem cachorro. E você aprendeu isso como? Eu aprendi com uma pessoa, com o Zé Bitico, lá do Barreiro, lá do Guirra. Sei quem é o Zé Bitico, que tem os búfalos, carro de coisa. Eu aprendi uma vez com ele, uma vez só. Uma vez? Uma vez. Então você já tem o dom, na hora que você viu, uma você vez. Já... Uma vez só, daí o que aconteceu? Eu troquei um burro que eu tinha, troco daquele paulista que tava ali que você filmou agora. Sei. Porque o burro tinha mais de 20 carneiros aqui. E a carneira paria o burro e tirava o carneiro da mãe. Ô louco, o burro fazia isso? Fazia, faz com vaca que pare e tudo. O burro costuma fazer isso? Faz isso. Como é que ele faz? Ele vai com o nariz? Não, ele vai pra cima, morde a vaca, mete o pé, a vaca tem medo e toma conta da cria. Ele é agressivo mesmo. É agressivo. Nem todos, mas a maioria. Sei, maior característica deles aí. Daí um dia, um amigo meu chegou e falou assim, eu tenho esse paulista aqui e tal. Aí queria até breganhar comigo, só que eu mereci uma volta. E eu falei, não, deixa quieto, você voltar. Daí não quis voltar na época. Aí passado uns 2 meses, o burro partou um carneirinho de uma carneira e deu uma mãozada nas costas do carneirinho. Sei. Aí aconteceu isso pra me acordar. Aí eu tive que matar o carneirinho. E aonde eu cheguei e breganhei com o rapaz nesse cavalo aí. Sei. Fui atrás dele e falei assim, você quer breganhar? Eu vou fazer trocado com você. E breganhei mesmo perdendo. Uhum. Troquei com ele e tal, trouxe o cavalo. E pra trazer o cavalo, ele era chuco.
Eu trouxe ele pra cá, ele era chuco. E não tinha dinheiro pra me amansar. Eu falei, mãe, o que que eu vou fazer agora? E eu gosto de andar a cavalo, o que que eu vou fazer? Aí eu lembrei que eu aprendi isso uma vez. E aquilo ficou guardado na cabeça. Aí você foi por sua conta, tentou fazer? Por minha conta, comecei. Hoje já amansei mais de 20, 30 animais. Que legal. Graças a Deus. Muito bom. E não fica dos piores, não. É? Não, fica não. Graças legal. A Deus. Vamos mostrar as vacas lá, então. Vamos. Quantas vacas você tá, ô Sassá? Dando leite são 6. 6? Isso, mas tem um pouco pra parir ainda. E a raça sua é meio... o que que é? É misturada. Misturada, né? É, mestiça, holandesa. Holandesa, tá. Misturada. E ovo, você faz o que com os ovos? Você choca ou vende? Vendo. Vende também? É, vendo. Ah, legal. Aqui a gente vende tudo. Vende tudo? Tudo. Não pode falar essa coisa aí. Vende. E a casa, a mulher, o filho? Ah, então não é tudo. Tudo. Tudo da... que é vendável, né? É tudo que é vendável da parte que eu tô te falando, que é cavalo, é das frango, das criação, né? É, das criação. É, tem que tomar cuidado com as palavras, né? Não, mas pra um bom entendedor, meia palavra basta, então, meu tá amigo. Bom. E quem que tira o leite aqui pra você, Sassá? Eu mesmo. É você mesmo? É, eu mesmo. É uma vez só. Uma vez por dia? É, uma vez por dia. Aí você já aparta logo, não? É, já tiro, já parto. Já, conforme eu vou tirando, vai mamando. E no final, a última, o bezerro já tá grande, não mama, não quer mamar. Não precisa mais. Daí já deu o tempo dos outros mamar, dos pequenos mamar, né? Daí acabou, legal. Já solto e mais uma etapa terminada. Certo. Ô Sassá, você tá com quantos anos? 32? 32. 32, então você tá novo ainda e você já fez uma opção que é pra morar na roça, né? Tendo conhecido a cidade. Esse é o sonho de muita gente. Tem muita gente assim que nunca morou na roça, ou gente que já era da roça, foi para a cidade e quer voltar, né? E assim, eu pergunto sempre para as pessoas que estão na roça, né? A roça é viável economicamente? Desde que saiba administrar. Porque é que nem eu falei para você agora há pouco, que nem você perguntou para mim. Eu falei que eu vendo tudo, você perguntou dos ovos, eu falei que eu vendo tudo. Então, o que acontece? Eu não fico com... o cara chegou aqui, eu tenho as criações que eu gosto mais, mas ele chegou e ofertou, ele leva. Então, é um meio de ter uma renda. Então, você não pode ser muito apegado nas coisas não também. Não pode. Né? Tem que ter um pouco de espírito mais de breganista. É, não, tem que ter. E, às vezes, a pessoa interessa numa coisa que a gente não quer largar. Então... Daí o que acontece? Às vezes a gente perde uma oportunidade boa. É, porque bota um preço alto e... Perde essa oportunidade que futuramente Deus já deu essa oportunidade pra você ganhar lá na frente. E eu não sou assim, eu vendo mesmo. Uhum. Então, vendo. Porque tem gente, por exemplo, que fala assim, ah, leite não tá dando, não sei o que lá não tá dando. Mas eu, que ando pelas roças, eu vejo que tem muito mais coisa pra fazer, além de leite, além de plantar, né, além de criar galinha. Tem muitas outras coisas que dá pra fazer. E o pessoal parece que não vê isso. Você acabou escolhendo pelo seu gosto ou pela facilidade que você via que tinha de gerar renda com aquilo que você tá fazendo? Na verdade, eu comecei a mexer com isso aqui porque eu gosto. E eu não sirvo pra ter patrão. Eu trabalhei bastante lugar, oficina, sou mecânico de carro, alinhador de carro, e eu não sirvo para ser mandado. Certo. E é um dos motivos que eu escolhi isso, que já veio desde novo. Eu tenho 5 irmãos, o único que seguiu o rumo foi eu. Rumo da roça, né, você tá falando. Eu. Mas você falou uma coisa que eu acho que é importante. Primeiro, a gente tem que escolher o que gosta. Isso. Porque senão o cara vai ser rico e infeliz. Isso. Vai fazer concordo, o que não concordo, gosta. Concordo, concordo, concordo. Eu lembro que eu falava pro meu pai e minha mãe assim, ô pai, ajuda, que o meu pai tinha nome também, ajuda eu comprar umas vacas pra me tirar leite, que eu não sirvo pra isso. Não quero saber disso. Na cidade, né, que você tava? Na cidade, eu trabalhava na oficina. Aí meu pai falava, não dá certo, não vira nada tirar leite. Só que eu tinha aquilo, eu queria aquilo, eu consegui tudo isso que eu tenho hoje com a minha força de vontade e Deus primeiramente. Mas eu tenho hora pra acordar, não tenho hora pra deitar. Então hoje nós vamos atrapalhar um pouquinho esse esquema aqui, né? Não atrapalho não, jamais. Isso daqui é minha profissão.
E até é legal porque eu tô divulgando o meu serviço. Uhum. Que nem você fez uma pergunta agora há pouco, as pessoas falam que o leite não dá. Mas engraçado, o leite não dá, mas tá todo mundo tirando leite. Nossa, agora você falou uma coisa interessante, viu? É, mas é. Não é? É. Não dá, mas tá todo mundo tirando leite. Pois é, acho que 80% dos vídeos que eu faço aqui é com o cara tirando leite. Então, você já viu um negócio desse? Não tá dando, mas o cara tá forçando a tirar leite. Então, vamos deixar esse pensamento no ar aí. É, entendeu? Ó, meus amigos. Gostei, viu? O, que nem aqui, ó o lucro que eu já tenho aqui, ó. A vaca criou, me tá dando leite que tá fazendo um queijo. Olha lá pra você ver. Filma, por favor. Olha um dos lucros que eu tenho aí, ó. Pois é, tem os bezerros, né? Pode ser que o leite dá pouco, mas e o bezerro, né? Então. Esse daí é um investimento como o cara trabalha no serviço aí qualquer, que é fichado, o que, que ele faz? Se ele tem oportunidade, faz uma poupança, ele faz uma poupança. É isso aí. Só que a poupança não é, no meu caso, que não é o dinheiro, é um bicho desse daqui. Legal. Eu acho que você tá dando uma aula pro povo, viu? É, é a experiência de vida que eu tô tendo com a vida. Com a vida, né? Com a vida. E eu aprendi muito, sou muito devoto na senhora. Uhum. Eu, todo dia, a hora que eu levanto, eu oro a Deus. Eu vou deitar e eu oro a Deus. Eu agradeço a Deus só de eu estar respirando, enxergando, andando, falando. Porque o resto a gente corre atrás. Você tem uma ideia? Caiu um raio em mim aqui e eu tô vivo. Caiu um raio? Em mim. Quando foi isso? Foi em 2014, se eu não me engano. Começo de janeiro. E você sentiu alguma diferença depois do raio? Alguma coisa aconteceu na sua vida ou não? Você percebeu alguma diferença? Percebi que Deus estava ensinando a eu viver aqui. Porque eu era meio atravessado. Era? Oxe! Eu vou te falar uma coisa. Nas sociedades primitivas, no homem primitivo, quando caía um raio em cima da pessoa, a pessoa era considerada um xamã, quer dizer, uma pessoa com mais sabedoria. Ela ficava como se fosse iluminada por uma sabedoria que os outros não tinham. Até arrepia eu. Mas eu sinto isso. Por isso que eu te perguntei, eu cara. Eu sinto isso. E no dia, pra você ter uma ideia, eu nunca vou esquecer. Às vezes quem assistiu o vídeo pode falar assim, esse cara é louco. Não é louco não, é pura verdade. Só eu sei que eu passei. Eu fiquei preto e desse tamanho aqui, ó. Como? Você diminuiu de tamanho? É, diminuí, não chegou a ficar desse tamanho, acho que um tanto assim. Um tanto assim eu fiquei, ó, de tamanho. Eu fiquei assim mais ou menos, eu acho. Sei. Não sei mais ou menos. Mas você se, você se viu menor do que você era? Sim, menor. E tinha gente que no dia viu também. As pessoas viram também, viu? Sei. E outra coisa, eu só olhava no meu pé assim e tava preto, parecia um carvão. Um lado meu assim. Você tava no pasto, não? Como que era? Cerca de arame que... Que não, foi numa porteira, uma tipo porteira. Que nem essa aqui, ó. Sei. Eu peguei na corrente, aquele caiu. Negócio que você vê quando começa a relampear, cravou em mim. Aí eu olhava nele e olhava no chão, assim, aquele negócio cravado em mim. Daí a hora que acabou aquilo, eu caí. Ah, demorou um tempo, então. Pra mim demorou você até 10 minutos, mas é coisa muito rápida, né? Sei, mas pra você foi longo. Nossa senhora, daí eu caí no chão e nisso... Veio na minha cabeça de eu levantar, arrastando, fazendo assim, e assim aconteceu. Arrastando e caí debaixo de uma cobertura. O jeito que eu caí, aquele negócio voltou e subiu. Que interessante. Daí eu vi aquilo marcou na minha vida. Não tem, nunca vou esquecer e eu conto pra todo mundo. E nessa eu gritei, né? Aí meu filhinho, o priminho dele, tava ali perto de casa ali, ele pegou e... E gritou pra mãe, ô mãe, o pai tá com um tapete em cima dele. Olha. Aí, sabe que eu acredito? Eu tenho certeza, o manto de Nossa Senhora cobrindo eu. Porque meu nome eu já falei pra você, Everton Aparecido de Oliveira. E todos os nomes dos meus irmãos lá em casa têm Aparecido, que é uma promessa que minha mãe fez. E aonde, depois disso, eu comecei a lanchar na sabedoria, nos negócios. Mas não tem dinheiro, hein, rapaziada? Eu tenho mercadoria, mas dinheiro... Já tô falando, porque senão... Mas que legal, Sassi. Eu gostei dessa história, senhor. É, muito interessante. E tantas outras coisas que aconteceu, tantas outras coisas. Por isso que eu não dou tanto valor ao dinheiro. O dinheiro não é nada. Não é nada. Às vezes eu tenho uma dor de cabeça, eu fico doente. Que nem...
No começo do ano eu fiquei 5 dias com uma febre forte, uma gripe muito forte, que é difícil eu ficar. Uhum. Aí é onde quem tem cabeça vê que o dinheiro não é tudo. Não comi, não bebi, não tinha vontade de ter nada. Uhum. A vontade meu é ficar deitado na cama. Aí você vai refletindo sobre a vida, né? Refletindo o que muita gente hoje, o mundo está se perdendo, porque as pessoas, é tudo é o dinheiro. Dinheiro em primeiro lugar. Eu não. Em primeiro lugar, Deus. Legal. Segundo lugar, Deus. Terceiro lugar, Deus. Rapaz, tô vendo que a sua capineira tá bem estercada e bem calcareada, hein? Agora faz um mês a gente plantou aquela dali, ó. Aham, uhum, que ela tá saindo. Tá saindo agora. Ainda nessa terra de várzea aqui, hein? É, então. Caramba. Hoje você tá vendo aqui, você tá filmando eu com um trator, mas não era assim não. Não, né? Não. Isso aqui foi lutas e lutas. E pra conseguir comprar um trem desse aqui. Você puxava na carroça? Na carroça. Muitos anos, muitos desde 7 anos de idade. Eu tenho 32 hoje. Uhum. E hoje tem um tratorzinho que arou a terra, gradeou. E se eu soubesse o tanto que esse trem fazia serviço, eu não comprava um carro primeiro. Você comprava primeiro um trator? Um trator. Porque quanto que isso aqui ajuda na roça? Nossa senhora, essa capineira que você tá vendo formadinha aqui, Você arou com ele? O ano passado, ela tava um mato que eu falava para você, eu não acreditava que ia formar de novo a capineira. Essa capineira já tem mais de 30, 40 anos. Ah, você recuperou ela então? Eu só arei. Ah, você arou? Só arei ela, olha o que formou. Mas se tivesse um braquiara no meio, não sei como é que ia ser daí, hein? Tinha. Na verdade, o que acontece? Ela tá meio falhada, só que daí como arou, picou. Picou. Picou, que nem esse daí, ó. Daí picou o talinho, né? É, daí gerou ela de novo, daí não deu tempo do baquear crescer. Ela cresceu antes do baquear? Cresceu antes do baquear. E hoje formou esse paredão aí. Uhum. Daí agora nós plantamos aquela área ali, ó. Mais um pouco. Mais um pouco, quase um alqueiro. A última pergunta antes de você começar a cortar aí. Por que você trata as suas... É vaca ou é pra todo mundo? Que pra você... todos os bichos. Ah, é pra todos. Pra todos. Então por isso que você tem que ter capim. É. Porque aí dá pra você ter mais animal por área aqui, né? Isso. E outra coisa, aí como a gente trabalha com garanhão, não tem como soltar no meio da tropa. Ah, tem que ser confinado. Tem que ser confinado. E os animais mais caros também, que a gente já compra, já vem de um rancho fechado, a gente não pode soltar ele. Porque soltar ele, só entender, só emagrecer. Sei. Ele é acostumado preso, uhum, desde novo. Então tem que manter essa rotina. Bom, é melhor guardar ele perto da casa do que soltar aí também. Também, né? Sem dúvida, porque um animal não é barato, não. Não é barato um animal desse. É. Legal, vamos cortar lá, vai. Essa ferramenta que você usa, como é que você chama? Facão. Facão. É. Tem gente que corta com a enxada, né? Tem gente que corta com a enxada, tem gente que corta com a foice. Com a foice. Com o cabo comprido. Sim. Eu mesmo cortava assim, mas aprendi a cortar com o facão. Você acha melhor? Pô, sem dúvida. É porque tem que abaixar, né, com o facão. É. Faz é bom que eu não tenho dinheiro pra pagar uma academia, eu faço aqui. É isso que eu ia falar. Aqui a gente tem que ficar de olho. Nas cobras. Na cascavel. Ai, ai, ai. Você já encontrou algumas? Eu encontrei várias. Farelinho ou só o capim? Não, jogo uma polpa de laranja e um farelo. Ah.
Rapaz, criação pra mim tem que tratar. Bem, né? Bem. Eu não trato tão bem agora nesse momento porque sobra no coxo. Aí o que acontece? Tem que jogar fora. Então eu dou a quantidade certa. Mas no tempo da seca é bastante. É, agora o pasto tá bom, né? É, o pasto tá verde, sobrando capim, então tá sobrando no coxo, então não adianta. Uhum. Porque daí a gente guarda, reserva pra seca. Pra seca, que é onde vai comer mais. A capineira, né? Isso, por isso que eu corto menos agora. Daí na seca é o dobro daquilo dali que a gente trouxe. Agora o capim, quando ele começa a ficar mais rijo, ele ainda é bom ou não? Não. O capim bom, ele é até 1,5 metro estourando. Então esse aonde já passou, né? Já passou. Só que o bicho com fome... Come. Come e a gente não vai jogar, cortar uma capineira daquela e jogar fora também, né? Certo. Mas é a força mesmo é com 1,5 metro. Uhum. Onde tá todinha a proteína. O melhor valor dele é com 1,5 metro. É. Eu estudei até a sexta série, mas eu sei alguma coisinha. A experiência de vida. É. Aqui, pra quem não conhece, daqui é o famoso Estrela, ó, galera. Esse é a Estrela. É. Você acabou de tirar... Da roupa. Da roupa. Da roupa. Sorte ah, tá... da sua roupa? Da minha roupa. Sorte que tava na minha roupa ainda. Porque quando eu grudo na pele... Ah, quem... mas o Estrela é fácil. O porvo é que é ruim, né? É, mas o Estrela, ele... Ah, transmite. Quem tem alergia... Nossa senhora, é um veneno. E ele transmite a doença também. É aquela doença do carrapato, né? É, a doença do carrapato. Isso aí é pouco da hora, né? Isso. Você hidrata ela antes, então, antes. Isso. Joãozinho, toca as vacas, vai lá, por favor. Já que nós estamos aqui esperando, eu te perguntar. Você tem esterco pra caramba, né, Sassá? Tem. O que você faz esse esterco? Só capineira? Só capineira. Horta? Eu não tenho horta aqui em casa. Ninguém aqui tem vocação para plantar um pé de couve, uma cebolinha? Falar a verdade, vocação até tem. O problema, sabe o que é? O tempo. Tempo. É curto. É, você tá desde manhã, você tá vendo. E como que é o tempo é curto. Que, né, tudo tem a hora certa. Eu levanto cedo, eu busco a pintrada dos animais, dos porcos e tal. Acabei aqui, às vezes tem carreto. Quando não tem carreto, eu tenho que montar no animal que eu tô amansando. Uhum. Porque eu tenho prazo pra entregar. E daí a gente dá prioridade pra outras coisas mais importantes, que nem jogar um capim um esterco na capineira, um calcário, pra não faltar no tempo da seca. Entendi. E se a gente parar um pouco com horta, de tempo parar com a horta, já atrapalha. É, porque a horta é quase todo dia, né? Tenho que cuidar dela todo dia, limpar todos os dias. Fora as galinhas, né? Ah, tem as galinhas ainda. É. Ah, porque as galinhas tá soltas, tem que cercar a horta então. É. Daí tudo isso aí é um tempo. Eu prefiro no mercado comprar. Entendi. Ô João Pedro, você já tá tirando leite também, não? Já. Você sabe tirar leite? Uhum. Quantos anos você tem? 8. E você tira de uma vaca ou de todas? Ah. Não, tô perguntando se você aguenta tirar de várias ou só uma? Eu aguento tirar de várias, mas tem duas bravas que eu não posso tirar. Não, o pai não deixa? Uhum. Que legal. E você sabe o que, se você já quer ficar morando aqui, você já quer estudar, o que você quer fazer, você já sabe, não? Ah, mais fácil estudar. Você acha que é mais fácil? Porque aqui é difícil? Pra você é, né? E você não tem amigo pra você brincar aqui? Como que você faz? Ah, às vezes vem um amigo do meu pai e eu fico. Aí você brinca? Uhum. Mas só quando ele vem? É. Você não vai na casa dos outros, sim? Não. Fica ajudando o pai aqui. Legal. Vitamina é um pouquinho só, né, Vi? É. Então, além do farelo, você bota alguma coisinha, mas isso é um sal mineral ou não? Isso aqui já é pros cavalos. Ah, isso é pros cavalos. É. Tá, é outra coisa. Então. Isso aqui é uma vitamina. Todo dia você dá, não? Todos os dias.
Você mistura no farelo? Misturo no farelo, um pouco de milho. Tá. Milho que você fala é um fubazão? Não, milho. É milho mesmo, é o grão? É o grão, aqui ó. Aham, tá certo. Tá falando com o João Pedro, diz que ele já sabe tirar leite? Sabe, o João Pedro, ele é um... Nossa Senhora! Um retireiro de primeira já? Ele é o meu companheiro. Aham. E ele faz tantas outras coisas que... Tem dó dessas crianças de hoje. Que não aprende isso, que não aprendeu isso. E essa é a rotina todos os dias. Faça sol, faça chuva. Pois é. Tá esperando. Vamos tomar um café agora. Ah, vai tomar café? Tá. Você quiser tirar o leite. Não, vamos tomar um então café. Vamos tomar café lá. Esse aqui é mais um capim que eu tenho pra tratar dos cavalos. Esse aí é o Membeca, não é? Não, Tifton. Como é que chama? Tifton. Tifton? É. É o famoso feno, né? Mais conhecido como feno. Mas você dá ele fresco assim ou você seca ele? Não, eu dou assim mesmo. Você dá assim? É. Eu cortei agora esse dia e tá começando a crescer de novo. Mas isso aí é bom pra... É, pelo que os meus amigos veterinários falam, é o melhor trato que tem pra cavalo é o feno seco. Dele? Mas e aí, você vai aumentar a área de stift ou não? Vamos. Vai vamos aumentar, sim, né? Vamos, vamos. Porque tá pouquinho ainda. É, aí. Eu já tenho aqui, tem ali ah, o outro ali. Tem mais. É, tem bastantinho já, mas eu quero formar mesmo. Formar mesmo. Pelo menos um alqueiro desse capim. E no inverno ele fica verde, não? Fica verde, ele fica mantém verde. Desse mantém. Jeito. Aí, ó, aqui também é. Tem cara que veio de outro país isso aí. É, daí eu já não posso falar que... Não, só pelo nome, né? É, pelo nome você já... Já parece que é de outro país. Aí, ó, isso aí é o tipo também, ó. Legal. Vamos lá tomar café, então. Vamos, vamos lá. Agora vamos conversar da sua vida. Vamos. Você está sentado aí. Então, Sassá, você falou que nasceu aqui nessa região mesmo, nesse lugar mesmo, né? Isso. Como que era esse lugar aqui na época que você nasceu? Você lembra as primeiras lembranças suas? Como que era? Eu, na verdade, eu nasci no Pio 12 e morava em Santana ou no Alto da Ponte, não lembro bem. Eu só lembro que eu comecei a vir aqui com 7 anos. Com 7 anos você começou a vir? É. Mas você veio porque você gostava? O que que era? No começo era. Era. Até uns 10, 12 anos, né? Depois que eu aprendi a fazer as coisas, daí meu pai fez eu trabalhar. Uhum. E na época eu achava até ruim. Hoje eu agradeço porque eu vivo com as minhas pernas. Uhum. E... Foi com o que você aprendeu naquela época que você tá usando hoje, né? Isso. Que quando a gente é novo, a gente acha ruim mesmo. Às vezes a gente até pensa que os pais estão explorando a gente, mas não é não. Tá tirando a diversão sua pra hoje, voltar pra trabalhar. É, mas hoje eu agradeço. Eu agradeço porque através disso eu aprendi muitas coisas que vale a pena hoje de verdade. E é o que o seu filho também tá pegando jeito, né? Tá pegando. Só que eu trato meu filho diferente. Meu pai, ele era... Mais rígido, e eu não. Eu ensino, eu converso. Meu filho fala assim, meu filho, se você quiser seguir o caminho do pai, o pai tá aqui pra ajudar. Mas vai ser esse o seu caminho. Mexer com cavalo, com tropa, tirar leite. Se ele quiser, né? Se ele não quiser, eu falo pra ele, porque ele estuda. Eu falo pra ele assim, ó, se você não quiser isso, você vê como é que é ralado. Você já me ajuda, você vê como é que é. Se você não quiser isso, estuda. Que daí você vai ficar no escritório, debaixo de um ar-condicionado, com um dia certo pra trabalhar. Agora aqui a gente é diferente, né? Uhum. Legal. Aqui é faça sol, faça chuva, caia raio, caia pedra. Tem que estar aqui fazendo. Tem que estar aqui, porque a gente tem que cuidar desses bichinhos, né? Tá certo. Eles dependem da gente. Então, voltando lá pra trás, o que, que você fazia, os primeiros serviços seus aqui, quando você vinha aqui, por gosto seu? O que você disse?
Eu, quando eu vim, fazia a mesma coisa que o meu filho tá fazendo aqui hoje. É, peava as vacas, buscava capim. Uhum. Limpava mangueira. Limpava mangueiro, colocava ração no coxo para as vacas. Uhum. E nessa época você imaginava você vivendo aqui na roça ou não? Ou você queria, você sonhava com outras coisas? Ah, eu peguei, a hora que eu a hora que eu peguei a idade de 17 anos, eu não quis mais saber disso não. Aí eu fui pra cidade, vivi na cidade até os 22, 23 anos. Foi ali que você trabalhou de mecânico? Foi. Eu trabalhei de porteiro, mecânico, caseiro. Uhum. E no final, o destino da gente tá escrito. Voltei pra cá. Voltou pra cá. Aí, ó. Um abençoado. Esse leite você tá fazendo tudo queijo, ô Sassá? Queijo. Eu entrego um pouquinho na rua também. Na verdade, as pessoas vêm buscar aqui, né? Uhum. Ah, as pessoas vêm pegar. Vem, aqui. Vem. Tá dando quantos litros agora, esses dias? Dá na faixa de uns 25 a 30 litros, mais ou menos. Aí você faz o quê? Os três queijão? Dois. Dois? É. Nossa! O seu queijo é grande ou é bem apertado, né? É. É bem apertado e é grande também. É. O leite mesmo eu tô começando agora. Eu não tinha nem uma vaca pra você ter uma ideia, comecei com duas vacas. Ah, é? Hoje eu já tô com a cocheira cheia, mas não tá aqui, tá pra parir. Faz o quê? Faz uns 6 meses que você começou? Um ano mais ou menos. Um ano? Um ano mais ou menos. E por que que você resolveu entrar no leite? O cavalo só não tava sendo suficiente? É, que nem eu já disse pra você, a gente que vive na roça, a gente tem que aproveitar de tudo pra suplicar. Uma coisa puxa a outra. Aham. Se não tá dando no leite, tem um carreto. Se não dá no carreto, tem o aluguel dos cavalos. Então você tá diversificando, a hora que um tiver ruim, tem o outro. É. Se não dá em dois, tem um porco. Verdade. E o leite é todo dia, né, cara? O leite é todo dia. Isso é uma rendinha boa. É. Aqui até onde que é essa cocheira aqui, eu ia fazer castigo pra cavalo. Que é isso? Castigo é um quadrado que cabe um cavalo dentro pra ele comer e sair pro pasto. É um quadrado, a finalidade você perguntou, né? Isso. A finalidade dele é pra tratar do cavalo pra um não morder o outro e brigar. Ah, tá. Pra ele ficar isolado pra não ficar brigando. É, tá, só que é um do lado do outro. Entendi. Só que eu tava fazendo aí. Por isso que eu sempre falo que Deus tá agindo. Uhum. Vem na minha cabeça assim, não, quer saber? Eu vou fazer uma cocheira pra mim mexer com leite também. Você chama de cocheira isso aqui? É. Tem mangueiro, gente... cocheiro. É. Legal. Daí, fiz. Uhum. Tamo aí. Tá aí. E o queijo, as pessoas vêm comprar, você entrega? Como que é? Vem comprar aqui, liga. Liga, vem comprar. É que a gente tem bastante conhecimento, né? Daí a pessoa liga, você tem queijo aí? Uhum. Tem. Guarda um pra mim, guarda dois. Ovo também, né? Ovo mesma coisa. Também. Essa aí já tá domada. É, essa eu tô terminando de domar ela. Tá terminando. É.
Você começou do zero essa aí? Não, essa daqui é... Eu tô acertando porque ela tava com mania de dar uma encostada. Uhum. Encostar e empacar. Ah, é? É, você sai daqui ali na onde nós juntamos a tropa ali, ela chega ali, ela quer empacar. Sim. E acertar o pescoço, afastar, encostar na porteira. Uhum. Então, essa doma que você faz pros seus animais, você faz para outras pessoas também? Faço. É mais para as outras pessoas. Mais para as outras pessoas que você faz. É. Aí o animal fica aqui hospedado na Dubai e você vai ensinando? 3 meses. 3 meses? 3 meses. 3 meses o bicho sai daqui manso. E você aceita qualquer animal ou você tem algumas restrições? Não, eu tenho restrições. Tem. Não pego bicho redomão. O que é redomão? Redomão é um bicho que já foi mansado, a pessoa não deu conta. Uhum. Não pego porque aí o bicho já acostumou com aquela barba. Tá. E eu prefiro ir lá num mato fechado, pegar um bicho selvagem e trazer amansado do que o redomão. Redomão dá muita dor de cabeça. Eu, na verdade, nunca peguei. Essa égua primeira que eu tô pegando, que é de um amigo meu. E eu falei pra ele, eu vou montar nela pra ver se vai ficar boa, ver se vai valer a pena, daí eu recebo. Se não resolver, se não quero resolver. Já não pega. Já expliquei pra ele tudo. E tô vendo um resultado bom. Tá dando. Tá. Só que nem todos é assim. É. Mania boba e de embuchar. Daí se chama desembuchar. Por isso que eu faço isso daí, entendeu? O que é embuchar? Embuchar, o bicho se aperta a barrigueira. Ela tá assim, depois ela solta. Isso. E tem bicho que pula. Daí o que eu faço? Eu faço isso pra ela desembuchar sem montar, pra ela não aprender a pular. Então o que você fez agora foi desembuchar? Isso. Ah, e aí você apertou mais um pouco. Daí eu dei mais uma apertada, vou fazer isso de novo. De novo? Mais uma vez, porque eu apertei de novo, né? E vou montar. Mas isso aí ela já faz pra prevenir, porque ela não gosta de coisa apertada de repente, né? Então ela já estufa pra depois ficar solto. Isso. Você vai fazer mais uma segunda vez. Vou fazer mais uma vez, porque eu apertei de novo. Daí ela soltou um pouco, daí agora apertei. Aí eu vou fazer só um lado, só pra ela dar uma corridinha. Uhum. E vou montar. Porque ela tem uma vontade de pular. Ah, é? Tem vontade de pular. Essa égua aqui mesmo, na hora de montar antes, ela não ficava parada. Ficava... Sei. Virando pra lá e pra cá. Já um resultado que eu já tive. Já consegui alguma coisa. Pode ser que agora, como tá filmando, o bicho sabe. Pode acreditar, mas... Vamos ver. Não. Ah, comportou. O que você está fazendo agora é dar uns comandos para... Não, não é eu que estou comandando não, é ela mesmo. Ah, é? Por isso que eu falo que é o bicho redomão. Porque se fosse um bicho que eu pegava, dei de novo para amansar, não fazia isso não. Mas isso o que você está falando? Porque eu não entendo, né?
Explica ela aí. Ela não ficava virando assim, isso daqui. Ela ah, tá essa virada que deu agora. Por conta dela mesmo, não é eu que tô fazendo. Não, mas de lá até aqui que você veio, ela veio no seu comando. Veio no meu comando. Aí aqui ela já tá querendo comandar. Tá. Só que daí é onde que eu não posso deixar. Tá certo, agora que você tem que intervir, né? Tem que intervir nesse momento. E isso daqui até ela tá querendo empacar também. Uhum. Nenhum bicho gosta de andar pra trás, né? Mas é assim mesmo que começa. Dos primeiros passos, daqui a pouco tá daqui correndo pra trás. Essa daí, e aqui vai 2-3 meses. 2-3 meses. Mais ou menos. Todo dia você tem que pegar? Todos os dias. Eu dou uma folga pro bicho no final de semana. Uhum. Sábado, domingo, mas de segunda a sexta, arreio de manhã, desarreio à tarde. Uhum. Mas come, bebe, tem a hora do que nem a gente, tem a hora do café, tem a hora do almoço, é a mesma coisa. Então, Sossá, quando eu recebi a sua mensagem ontem no WhatsApp, né, que foi através do João, e eu fiquei sabendo que você tem 32 anos e que aqui dentro de São José dos Campos você está vivendo uma vida praticamente de roça aqui, né? Eu quis vir logo até entrevistar você. Porque as pessoas têm mania de falar que a cultura está acabando, né? E que a coisa de tradição, de cultura é no museu. E eu gosto de mostrar o contrário, né? Então, gente, a cultura está viva, né? Ah. E vocês estão preservando a tradição. Não é igualzinho no passado, mas vocês estão fazendo as mesmas coisas, né? Nós comemos frango caipira, você está domando os bichos, você tira o leite. Você tira isso. O leite na mão, né? Isso. Você, a sua esposa faz o queijo, né? Isso mesmo. Vocês criam galinha, vocês criam porco. Carneiro. Né? Carneiro também. É. Então, a cultura tá viva. Tá viva. Então, eu quero agradecer você, Sossá, porque eu acho importante mostrar isso pro mundo, né? Na sua pessoa, você tá passando um monte de coisa que pode servir para outros, né? Dizer assim, pô, o cara é jovem ainda, já conquistou tudo isso. E foi, você começou com um cavalo. Agora você está tirando leite, mas foi baseado nessa coisa de que você aprendeu com seu pai lá atrás, isso, que nem você falou, foi, né? Isso mesmo. E aí eu queria que você falasse qualquer coisa aí para encerrar, que eu já falei tudo. Primeiramente, foi um prazer receber você na minha casa. A porta da minha casa está aberta para você a hora que você quiser voltar. E para as pessoas que têm uma ideia diferente da gente, que possa assistir isso e ver que a cultura não morreu, a cultura está aqui e a gente vai preservar, eu pelo menos quero preservar até o fim da minha vida, disso daqui eu não largo mais, até o fim da minha vida. Legal, parabéns. Muito obrigado. É isso aí, meu. Chique? Chique. Então tá bom. Moro num lugar, numa casinha inocente no sertão. De fogo baixo aceso no fogão, fogão a lenha. Tem tudo aqui, umas vaquinhas, leiteiro, burro bom, uma baixada, ribeira, um violão e umas galinhas. Tem no quintal uns pés de fruta e de flor, e no meu peito por amor plantei alguém, plantei alguém. Que vida boa, oh, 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 que vida boa. Sapo caiu na lagoa, sou eu no caminho do meu sertão. Que vida boa, oh, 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 que vida boa. Sapo caiu na lagoa, sou eu no caminho do meu sertão. Uma vez e outra vou na venda do vilarejo pra comprar sal grosso, cravo e outras coisas que fartar. Marvada pinga,
pele de burrão. Passo na estrada, a poeira levantar. Qualquer tristeza que for, vai passar no mata-burra. Galopando eu vou, depois da curva tem alguém que chamo sempre de meu bem. A me esperar, a me esperar. Que vida boa, oh, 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 que vida boa. Sapo caiu na lagoa, sou eu no caminho do meu sertão. Que vida boa. Agora sim. Gostou? Você viu que todo mundo tava cantando junto. É, né? Todo mundo cantou, é. Música tem que ser, né? Todo mundo saber e cantar. Vamos comer um pouco então, Chico? Vamos comer? Vamos, tá na hora, né? Tá na hora. Alguém tá queimando já. O frango tá queimando? Ah. Opa, não pode deixar então. Um pouquinho de viola, minha viola.